Aí eu vou agora de Alô Doutor. Alô Doutor, que vocês conhecem, vocês sabem, que sempre a gente traz uma dica maravilhosa falando de saúde. Solta aí, Alô Doutor. Alô Doutor. Oferecimento Hospital Clinicor, sempre mais perto de você. Uma desordem funcional possivelmente relacionada a fatores genéticos, a situações de estresse, tensão, ansiedade ou a problemas físicos de oclusão ou fechamento inadequado da boca. O bruxismo é o tratamento em que a pessoa aperta, desliza ou bate os dentes, principalmente durante o sono, e acontece de modo involuntário. O bruxismo é um hábito parafuncional, inconsciente, que ele é caracterizado pelo apertamento ou ranger dos dentes. Malefícios ele traz sim, porque como você range os dentes, você acaba desgastando, né, a estrutura dentária, você sobrecarrega a musculatura, a articulação, essa articulaçãozinha da maxila com a mandíbula que é chamada de ATM. Sim, provoca dor, dores de cabeça, dor na articulação, dor na musculatura. Além de dores de cabeça e nos músculos do rosto, o problema provoca também desgastes dos dentes e doenças nas gengivas. Nos casos mais graves, pode ser necessário fazer tratamento de canal nos dentes afetados, ou ainda tratar de distúrbios na articulação de ossos da face, como maxilar, mandíbula e têmporas. O desgaste dental ele é bem característico, né, do bruxismo. Além de dores de cabeça também. Se é uma dor de cabeça constante, também associada ao desgaste, é algo de você procurar ajuda profissional. As causas do bruxismo ainda não foram completamente esclarecidas. Acredita-se que vários fatores, inclusive hereditários e genéticos, possam provocar o distúrbio. Alguns estudos sugerem que existe uma relação com o estilo de vida e que pessoas que sofrem de ansiedade, estresse, refluxo gastroesofágico, características do sono como roncar e babar no travesseiro e dificuldades de concentração nas atividades do dia a dia seriam mais propensas a desenvolverem um problema. Os estudos recentes, eles mostram que mulheres e jovens são mais acometidos pelo bruxismo, né? O bruxismo ele tem uma etiologia, né? É uma característica de ser multifatorial. Vários fatores podem desencadear o bruxismo, genética, pode ser estresse, picos de estresse. Então, esse fato de ser mulheres e jovens, né, tem uma associação positiva. O bruxismo nem sempre provoca sintomas, ainda que algumas pessoas sintam dores faciais, dores de ouvido ou de cabeça quando acordam. Outras percebem com o tempo o desgaste nos dentes, mas em geral só descobrem quando vão ao dentista. Podem ser observados até o momento e não é possível afirmar que existe uma cura para o bruxismo, mas sim o seu controle. Após avaliação e com auxílio de alguns exames complementares, o dentista realizará o diagnóstico e indicará a melhor terapia para cada caso. O tratamento do bruxismo, né, trazendo especificamente para a odontologia, quando o paciente ele chega até nós relatando dores na articulação, dor na mastigação, como é comum aparecer, ou então que eu veja que tem alguma faceta de desgaste, né? O dente dele está desgastado. Aí o que a gente faz de mais rotineiro no consultório é a indicação da placa estabilizadora, que antigamente era conhecida como placa mio-relaxante, que algumas pessoas acham que conhecem como placa mio-relaxante. Após o uso dessa placa, poucos dias a pessoa já percebe uma melhora significativa no quadro, principalmente das dores. Alô Doutor. Oferecimento Hospital Clinicor, sempre mais perto de você.